Olá, Critica Brasil! Eu sou a Nilbicunha, jornalista. Mais um dia aqui com vocês para comentar os, os desdobramentos todos que a gente está assistindo desse governo que eu agora adotei de chamar de governo Bozo. É, com todo respeito à categoria dos palhaços, eu já falei isso aqui: o palhaço é uma profissão belíssima, seríssima, dentro da dramaturgia, os palhaços têm uma importância é, é, é imperati imperativa, uh, enfim, uh, mas no caso do Bozo, que era aquele palhaço infeliz, né, uh, era aquele palhaço uh, sem graça até, né, que maltratava as crianças, enfim. Uh, muito semelhante ao que a gente está assistindo, não só do presidente, mas como toda a sua a caterva que o segue, né? todos os filhos, os ministros. É uma enxurrada de, de desmandos, é uma enxurrada de desqualificação, é uma enxurrada de falta total de noção. O país abriu as portas para bestialidade e enfim a gente está vendo tomar conta né é, é tráfico de drogas em avião presidencial é ministro se manifestando quando tem que calar a boca é ministro do, é o Ministério do Turismo sendo preso com a, todos os assessores menos o ministro né porque agora aquela aquela investigação dos laranjas do Ministério do Turismo lembra das mulheres que ganharam dinheiro na véspera da, das eleições para se candidatarem e depois tiveram que devolver o dinheiro, e o dinheiro foi investido também em empresas que abriram e fecharam só. Pra, enfim, a, o Laranjal todo está sendo preso, menos o ministro, porque quem é vai preso é, são os assessores, por enquanto. É, é o ministro. Né, o ministro da Vasa Jato, também, que eu prefiro nem mais falar o nome para não dar Ibope para a pessoa, tirando foto com o diretor da DEA, né, é, Departamento de Investigação lá do de Tráfico de Drogas dos Estados Unidos, no dia que o avião presidencial, um avião presidencial da FAB, é flagrado com 39 quilos de cocaína. O César Moro aparece. Nos Estados Unidos tirando foto com o diretor do DEA. É, enfim. <laughs> Tirem suas conclusões. né? Não, tem coisa que não precisa nem falar. É só comparar. É só olhar. Só Bozo trouxa que não consegue olhar e comparar e fazer uma, uma análise crítica mínima. Não precisa nem ser aprofundada. Uma análise crítica mínima. É. Mas o vexame não para aí, porque todo dia tem pelo menos meia dúzia de vexames. Uh, o, o, o último vexame é o Bolsonaro fazendo uma crítica, porque a Angela Merkel criticou uh, a, a política ambientalista do Brasil quando o, o Bolsonaro passou ali pela Alemanha. Uh, aliás, ele não passou, ele está no Japão, desculpem. Mas, enfim. A Angela Merkel fez uma crítica e ele lá do Japão rebateu que a Alemanha tem muito o que aprender com a, a política ambiental do Brasil. Pa! Pasmem! Ele falou isso. Que a Alemanha tem muito o que aprender. Quando a coisa está nesse nível, né, gente, que assim falta a, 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 re, a noção de realidade, dados de realidade, a gente percebe. Que nem não tem, não tem o que dê conta, não tem remédio suficiente que dê conta para trazer esse povo para a realidade. E, e eu já cheguei à conclusão que não, é maldade pura. Essa gente é ruim, essa gente tem sangue ruim, sangue podre. E com isso eles querem def, é, é, decididamente destruir o pouco de civilidade que ainda resta aos brasileiros o um pouco de respeito que a gente ainda gozava internacionalmente é tráfico de drogas sendo descoberto na, na, na Espanha é um presidente bozo falando que a Alemanha tem que aprender com a política ambiental brasileira sendo que se destrói florestas e florestas todos os dias é, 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 é. Brumadinho tá aí para que não se esqueça nunca né enfim mas tudo isso está acontecendo, e é bom que se lembre, uh, isso não é diversionismo, isso é importante, tudo isso que está acontecendo é importante que se ressalte, é importante que se poste, é importante que se grite, é importante que se brigue. Mas tudo isso está acontecendo nas costas do, da votação da Previdência. Abra os olhos, a vaza jato, a, o tráfico de drogas. A sandice do Moro, a prisão dos assessores do ministro do Turismo, tudo está acontecendo e tem que ser comentado, divulgado e, e, e gritado aos quatro cantos. Mas a reforma, da Pre... por trás de tudo, está a reforma da Previdência que nós não queremos, nós não aceitamos. Então, é, é esse meu recado de hoje. Fiquem atentos, é, o que importa é a, é a reforma da Previdência, mas importa sim 39 quilos de cocaína em avião presidencial, importa o Moro e o Dallagnol estarem nos Estados Unidos, coincidentemente quando estão sendo investigados, quando estão sendo sondados, estarem os dois nos Estados Unidos e nenhum órgão de imprensa é capaz de levantar essa lebre. É, é muito importante a gente lembra, a gente questionar essa fala do Bolsonaro porque não, as nossas florestas estão sendo doadas, né? A Petrobras, a nossa indústria foi destruída. Então assim nós não temos nada para dar de exemplo para a Alemanha nem para o Burundi nem para Angola nem para Ilhas Ilha de Páscoa nem para lugar nenhum do mundo nós não somos bom exemplo para nada talvez o único exemplo bom que a gente tenha é de ter tirado milhões de pessoas da miséria mas isso ficou num passado remoto Enquanto Lula estiver preso, não esse, esse país não vai sair dessa misórdia que a gente está vivendo. Não se iludam, não adianta votar no Dória, que é coisa pior, não adianta votar no, no Partido Novo, que não tem nada de novo, inclusive porque apoiou o Bolsonaro, assim como o Dória. É só a oposição, só Lula livre pode nos trazer. Uma, um respiro de esperança. E é isso que eu tenho para dizer, Critica Brasil. Não deixe de assinar esse canal maravilhoso que eu adoro participar. Não deixe de estar aqui com a gente nos vídeos, não deixe de comentar, divulgar, partilhar enfim, dar o sininho para receber notificações. E aos que quiserem, pode me acompanhar lá no meu canal Jogo de Damas, JDD. No YouTube, por favor, eu peço. A gente está fazendo campanha para aumentar a audiência. Então, aos que quiserem, serão muito bem-vindos. Obrigada e até a próxima.